nova história começa a ser escrita. Uma história sobre o crescimento. O crescimento de uma das maiores florestas tropicais do mundo. A Mata Atlântica é a floresta que tem o maior pacto para restauração já feito na história do planeta Terra. O grande objetivo é restaurar 15 milhões de hectares até 2050. As empresas produtoras de árvores plantadas contribuem para o pacto e para a restauração do bioma. Pela primeira vez aparece no mercado esse conceito de uma indústria de árvores. É para a produção de celulose, de papel, de painéis de madeira, de piso de madeira, de carvão vegetal. Nós ocupamos muito a Mata Atlântica, ao mesmo tempo que plantamos as árvores. Como é esse sistema? Essas florestas naturais e plantadas, elas se interligam. Esse sistema chama-se um sistema de mosaicos. Além da própria floresta, além das pessoas nela incluídas, você tem a chegada de benefícios econômicos desses municípios, a chegada de escolas, a chegada de assistência de saúde. Então você tem um desenvolvimento social muito além do negócio. Fomento é um programa bastante característico de várias empresas aqui do Brasil, onde existe a geração de valor compartilhado. Então, o produtor, ele faz um contrato de parceria com a empresa, ele ganha as mudas, ele recebe assistência técnica, assistência para regularização das suas propriedades. Então, no final do ciclo, ele vende sua madeira para a empresa ou para o mercado local. A tecnologia, aliada às condições favoráveis do clima e do solo no país, são um capítulo importante dessa história. Temos ciclos mais curtos e uma produtividade que chega a ser 2, 3, 4 vezes superior às regiões de origem. A pesquisa, ela foi se desenvolvendo, apoiada fundamentalmente pelas indústrias, pelas empresas, principalmente nas áreas de melhoramento, nas áreas de manejo florestal. E dessa forma nós conseguimos reduzir a área necessária para produzir e libertar área para, de uma forma ativa, restaurar a mata original e conseguirmos ter um contributo positivo para a biodiversidade, para os serviços ambientais e, consequentemente, para a sociedade. Em 2050, o mundo terá 9 bilhões de habitantes. A demanda por madeira deve triplicar até lá. É preciso plantar mais e de maneira mais eficiente em áreas cada vez menores, integrar e, ao mesmo tempo, recuperar coberturas naturais de florestas, respeitando o meio ambiente, os negócios e as pessoas.